Bom, seguinte, rapaziada, tamo de volta aqui no Zelda Tears of the Kingdom. Olha a Melzinha como é que tá, mano. Armadura nela, porque no episódio de hoje, como mencionei no último episódio, a gente vai se aventurar aí e tentar enfrentar o dragão de fogo, né, mano? Aquele de três cabeças. Então, vamos embora, já vamos passar por aqui. Outro cavalo caramelo aí, coisa mais linda, né, mano? Esses cavalos nesse jogo... top demais. Bom, nesse episódio, então, a gente vai tentar enfrentar o Glico, né? Dragão Glico, acho que é esse o nome. De fogo que tem aqui nessa ponte de Hyrule aqui, manos. Pontilha, no caso, né? E depois a gente já faz essa lâmpada que tem aqui, que tá faltando, no caso. E pode ser que a gente vá lá pra essas dips aqui que faltam, né? Já faz toda essa parte aqui. E daí só vai restar, se eu não estou enganado, essa daqui. E também essa debaixo do castelo de Hyrule. Que provavelmente a gente só vai fazer quando a gente for enfrentar o Ganon. Eita! Deixa eu já colocar aqui. Beleza, vambora. Consegui. E a Melzinha ficou top, tá? Só essa florzinha no rabo dela que ficou meio paia, né, mano? Agora que eu prestei atenção, cara. Meu Deus. Depois a gente troca. Bora. É pra manter o lado feminino e guerreiro ao mesmo tempo, né, mano? Vou dar um corridão aqui pra essas bandas, dessas ruínas. Alguns inimigos ao caminho. Vou ignorar todo mundo, né? Tem alguns horses aqui. Tem um todo pretão ali, cara. Se for da pata preta, eu quero ele. Meu Deus, é... Ah, meu amigo, eu vou ter que congelar você. Eu vou ter que congelar você. Seja 4 estrelas, vai. Te domou muito rápido, a chance de ser 4 estrelas é baixa. É 4 estrelas. Meu amigo, é 4 estrelas, mano. É. Mudamos o percurso novamente, a gente vai voltar. Era pra gente fazer com a... esse trajeto todo aí com a nossa... querida Melzinha. Mas a gente ganhou um cavalo novo, né? Vou chamar ele de Escuridão. A gente já tem um Sombra, né? E aqui tá o Escuridão. Quem já assistiu o filme dos leões aí, mano? Os leões assassinos. Caraca, mano, assisti aquilo lá, me cagava de medo, cara, quando era criança. Pra quem não sabe qual filme eu tô falando, pesquisem A Sombra e a Escuridão. Um bagulho lá na África, lá com 2 leões gigantescos, totalmente agressivos. Mas o filme é muito bom, mano. Calma, fiote. Tá bem selvagem ele. Oxi. Oxi. Oh, pera aí, fiote. Tá metendo louco? O bicho não quer uma cela nas costas dele, não, mano. Caraca, que bicho. Nossa. Cavalo, Link. Esse aqui tem a crina preta. Só um detalhezinho branco no meio da testa dele, né? O Sombra já tem a crina branca. Calma.
Nossa, só que ele tem um só de força, 4 de vigor, velocidade, tem força pra puxar, mas força na hora de bater em alguma coisa, só tem um de força, então ele não é tão forte. Vou botar o nome dele agora. Tem uma recompensa disponível. Não dá pra colocar o tio, mas vai ficar assim, escuridão. Vamos levar já o cavalo. Guarda a mel. A mel, depois, quando a gente for usar ela, eu troco ela. O bagulho já levar ela pra batalha. A gente já vai testar esse cavalo. Acho que a gente vai colocar ele pra batalha. Você tá aí doido, hein? Com certeza. O freio a gente pode deixar assim, ele todo preto. Ou com essa defesa aqui. Como a crina dele é preta, não sei se eu deixo ele todo preto assim, mano. Acho muito top essa crina dele. Acho que eu vou deixar assim, ó. Sem a proteção, sabe? Ó como ele ficou bonito, mano. Eu não vou mudar, porque daí vai trocar a cor e eu não quero, né? Ou será que não? A gente vai testar ali. Deixa eu só ver se eu tenho recompensa aqui mesmo. Caraca, velho. Sela extravagante. Meu Deus. Mano, eu quero ver isso aqui, cara. Não, volta. Verdade. Elzinha, a gente tem uma nova cela e rédea pra você, mano. Meu Deus. Isso aqui não ficou tão feio, né, mano? Agora ficou bonita com as florzinhas. Caraca. Olha aí, mano. E olha lá o faroche passando lá. Nossa, até que ficou bonita, né, cara? Bem apresentável. Show. Gostou, né, Champs? Batendo palma aí. Mas a gente não vai utilizar ela hoje, não. No próximo episódio aí, mais pra frente, a gente utiliza ela. Vamos pegar aqui o escuridão. Ó. A gente tem o Sombra. Cadê o Sombra? O Sombra, ele é um... tem o mesmo detalhezinho no focinho do... na testa ali que o escuridão. Só que ele tem a crina acinzentada, meio esbranquiçada, né? Acinzentada, no caso. Kratos. The Rock, Epona. Caramelo. E aqui tá o escuridão. Olha só, mano. É o cavalo mais fraco, assim, que a gente tem, né? A gente vai utilizar ele. Deixa eu ver se eu mudar a crina, se ele troca a cor ou se mantém preta, né? Porque assim ele tá bem bonito, mano. Show. Top. Nossa, ele vermelhão parece o cavalo do Ganon também, né? Olha isso, colocar a florzinha. Beleza, crina normal, crina longa. Moicano. Mano, eu gosto da normalzinha mesmo. Vambora. Agora sim podemos prosseguir. Meu Deus, toda hora essa carroça me atrapalha, cara.
Vamos lá. Chegou o momento, então. Ele já perdeu bastante. Nossa, o azulão, cara. Ah, mas não é possível, cara. Ah, mas isso não tem a patinha branquinha. Eu quero com os detalhes brancos. Eu acho. Eu quero ele azul com a crina meio azulada, só que a pata meio branca, sabe? Por aqui que a gente tem que ir, né? Eu ia pegar esse caminho aqui. Mas esse caminho é vir pra cá, que tem uma shrine aqui também, mas vamos focar na ponte, porque já se passaram aqui 12 minutos de gravação e eu ainda não enfrentei o martelo do negócio lá, mano, que vocês estão pedindo aí. E vai ter a revanche também do... daquele lá do Coliseu de Raio, né? Enfrentar aquele lá também. Eu não sei se a noite é um bom horário. Tem um cavalo roxo ali, outro manchadão. Top ali também, bem bonito aquele manchado. Tem outro negão ali também. Ficou top, hein, mano. Não sei se a noite é um bom momento pra gente enfrentar o bichão ali, né? Acho que vou acabar amanhecendo aqui. Tem que deixar o cavalo. Olha lá, o bichão lá. Um pouco pra trás aqui, né? Ah, já tem até uma fogueira, eu ia fazer, mas tem uma fogueira aqui. Amanhecer aqui e conversar com esse cara pra ver o que ele tem pra falar pra gente. E em seguida, a gente, né, tenta a sorte ali. Isso fica mais fascinante quanto mais eu olho para ele. Parece que a forma tem algum sentido especial. Eu estava tão ligado no meu trabalho que não sabia que tinha um companheiro de viagem para poder conversar. Caso você não saiba, sou um pintor. Eu viajo pelo mundo em busca de belas paisagens. Essas misteriosas ilhas flutuantes são apenas as mais recentes que me chamou a atenção. Eu estava pintando aquela pequena ilha ali, na verdade. Concedido. Você não pode ver muito bem quando as nuvens estão no caminho. Desde o cataclisma, o céu foi preenchido com ilhas flutuantes. Mas nenhuma me chamou tanto a atenção como aquela no formato primoroso ali. Não consigo explicar direito, mas parece que está falando comigo de alguma forma. Por que as ilhas flutuantes estão lá em cima? Não custa nada tirar um tempinho do seu dia para parar e pensar sobre isso. É, mais um bagulhinho pra gente dar uma explorations, hein? Vou deixar marcado ali. E aqui é o seguinte, rapaziada. A chinela vai cantar. O que eu vou fazer aqui é o seguinte, mano. Vou utilizar olhinhos. Cadê? Olhos. Esse aqui é material de gelo elétrico, olho de Octorok, squeeze de fogo, esse aqui é o normalzinho, esse aqui é o de fogo, né, também, não sei qual que é esse, só que a gente vai utilizar, mano. Vamos lá. Vamos tentar enfrentar esse bichão, então. A gente já tá com a Master Sword imbuída com um bagulho esquisito. E chegou o momento, rapaziada. Que vocês tanto pediram pra mim. Eu tô devendo também enfrentar esse bicho, né? Eu sempre só ignorei ele. O tempo todo só ignorando o bichão. Eu já vou aproveitar aqui e tentar fazer uma thumbzinha. Tirando essa parada aqui, né, mano? Vai que pega aí pra um vídeo aí. Calma aí, ó. Só tirar o HUD. A gente volta o HUD, espero que dê pra usar aquilo ali, né?
fazendo uma thumb em tempo real aqui. Eu não curto muito mostrar pra vocês assim, né? Não faz sentido. Ah, beleza. Agora lascou tudo, né? Calor excessivo. Vamos ver se a gente colocar isso aqui já resolve. Ah, não. Não vai resolver. Talvez isso aqui resolva. Tá. Vamos usar os olhinhos. Bicho, uma sopra bonito mesmo, hein? Vou tentar subir aqui. Meu Deus, cara, deixa eu subir pra fazer o bagulho. Você tomou. Meu Deus, que chatice, né, mano? O Toninho fez uma pra ser lembrado. Mano, ele não tá deixando eu chegar perto. De sacanagem comigo, né? Não, é putaria isso aqui, né, velho? Três flechas. Vamos usar os olhinhos, que é mais fácil. Ué, o bicho foi embora? Recuperou vida, beleza. Ué, o bicho foi embora, me ignorou, mano. Que diabo é isso? Usamos essa de 100, não pode ser essa aqui de 66. Apelação com esse bagulho aqui, né, velho? Ai, caraca. Não, desce daí. Desce daí. Desce daí. Nossa, o bagulho não alcança lá não, mano. Nada bom isso aí, né? Que isso, o bicho lançou uma Genkidama, velho. Show. Então agora
você vem. Você tomou no pretinho. Só perdi vida, velho. Aí então, rapaziada, finalmente derrotamos nosso primeiro Cleoc de fogo. Top demais. Cara, é uma batalha bem interessante, mas além de ser difícil e o bicho causar uns golpes meio ridículos. Fazer essa aqui. A gente não... Ainda bem que eu tenho isso aqui, mano. Que usa bastante nele e salva a pele. Mais ainda se você tiver um arco de Lynel, né? Se tiver um arquinho de Lynel, salva demais o rolê, mano. Agora deixa eu colocar uma espada mais fraca aqui, que eu não quero gastar essa aqui, não. Vou utilizar essa aqui. Agora chegou o momento da gente acender a lâmpada aqui de baixo, né? Mas eu gostei da batalha, até que é interessante. Nos próximos episódios a gente enfrenta o de gelo e depois a gente enfrenta a revanche, né? Dá a revanche pra aquele lado, o Coliseu, né, mano? E também tem o Coliseu que está bem do nosso lado, ali perto. E a gente tem que fazer as missões aqui também embaixo dessa parada aí, mano. Vamos descer aqui. Será que deve ter mãozinha no meio desse caminho, cara? Eu nego se não tiver. Na moral mesmo. Duvido que não vai ter uma mãozinha aqui, aquelas mãozinhas chatas. Pegar isso aqui, já tá pra baixo aqui mesmo. Isso aqui, show. Pega isso aqui. Tá aqui. Vamos ver o que tem aqui agora embaixo, né? Em cima a gente já fez. Só esse cantinho. Não deve ter merda nenhuma aqui, né? Eu consigo entender, mano. O motivo de ter essa lâmpada aqui que é difícil entender, né? Que bagulho bizarro, meu parça. Ah, já vamos aproveitar que a gente já tá nas dips. Eu vou teleportar pra cá. Vamos tentar fazer essas paradinhas aqui nesse episódio mesmo. Vamos tentar fazer essa limpa aqui toda. Porque aparentemente só falta isso aqui, né? O resto a gente já fez praticamente tudo, cara. Tudo. Não tem mais nada pra acender, mano. Nada. Então vamos fazer isso aqui. Vamos pra cá e daqui a gente segue caminho pra lá. Então. Tem essa estátua gigantesca aqui também, né, mano? Que eu não sei pra que que serve, cara. Depois tem que subir lá pra ver. Se alguém souber do que se trata essa espada... Essa espada. Essa estátua gigante... Essa estátua gigante... Comenta aí, mano. Deixa nos comentários aí que eu tô meio que curioso, só que o propósito desse episódio não é subir ali agora, né? Ó, aqui já... Nossa, aqui tá... Aqui tamo feito, hein? Aqui já tem tudo pra gente fazer nossa motinha. Vem. Vou fazer a motinha. Colocar a lanterna pra vocês não ficarem agoniados. Ah,
como auto-building salva, né, mano? E vamos pra primeira marcação, que tá logo aqui na frente. A lâmpada tá logo ali já. Ah, meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, cara. Olha a merda que aconteceu. Não, não é possível ter sumido a minha motinha, né? Meu Deus, cara. Ah, aqui vai ter uma parada aqui, mano. Eu já vou pegar esse baú que tá aqui. Tomara que seja uma armadura top. Cristal energético, a gente tem que fazer upgrade ainda, né? Esqueci. Mas em off isso aí, né, mano? Não tem por que ficar mostrando em vídeo. A não ser que o vídeo já tenha feito tudo que eu queria no episódio e sobrou um tempo. Aí eu vou lá. Eu faço em off. Nossa, mano. É só começar a gravar. Parece que tudo faz atacar minha alergia, mano. Olha, parece que tem alguma coisa no meu nariz, mano. Bora. Beleza, essa parte toda já foi. Top. Deixa marcado esse aqui. E daí a gente já vai pro próximo lá, né? Eu vou marcar aqui, guys, porque é a entrada do próximo, ó. Eu não sei o que tem aqui dentro. Provavelmente alguma mina, né? Aqui. E tá acabando a nossa exploração por aqui, né, rapaziada? A não ser que tenha alguma roupa específica pra pegar, armadura, né? Armadura específica dos Zeldas clássicos. Ou. Olá, Thaís. Nossa, ainda peguei um hit no ponto fraco dela. Ou tipo, bagulho tipo muito foda do jogo, tipo uma máscara de Majoras e tudo mais, isso aí. Aí eu até volto pra cá pra subir pras dips, mano. Se não, a gente vai começar a focar nas shrines e depois nas ilhas flutuantes, né? Deixa eu entrar aqui pra ver o que tem aqui, né? Ouviu do... Meu Deus do céu. Vocês ouviram, né? Um dragão de três cabeças aqui, gigantesco. Eu vou enfrentar ele, rapaziada. Eu vou enfrentar ele, manos. Na cabeça deles. Eles quebraram minha moto, mano. Ah,
Entendeu errado, cara. Errei, mano. Esse filho da puta vai... É esse cara. Ele vai acordar todas as outras cabeças, cara. É sério, mano. Deus do céu! Olha a minha vida, cara. Caraca! Mosquei, devia ter subido no bagulho. Se fuder, mano. Isso aqui é palhaçada, velho. Caralho, velho. Que bagulho chato, mano. Porra. Não, não vou soltar aquilo ali, não. Só vou curar a vida quase cheia aqui. Deixa eu pegar um bolinho que dê bastante. Pode ser isso aqui, esse. Mas esse aqui já é. Falta um pinguinho pra esse arrombado morrer, velho. Isso aqui é palhaçada, velho. Olha isso, mano. Eu não consigo jogar, cara. Porque o bagulho é o Rei Glico, né, mano? Agora que eu parei pra pensar. Esse episódio que eu quero enfrentar essa praga aqui, eu logo pego o pior de todos, mano. Nossa, se fudeu na minha mão, velho. Agora você se fudeu na minha mão, velho. Que seja algo muito foda, velho. Porque senão eu vou ficar puto. Mas muito puto. Ah, decidi enfrentar os bichos hoje. Logo enfrento o rei, né? Puta que pariu, meu irmão. Capuz do Crepúsculo, velho. Um bagulho da hora, né? Mas, meu amigo... Me custou quase tudo, velho. Bom, aqui não tem nenhuma shrine. Então, nesse ponto, não vai ter, tá ligado? Eu vou ter que acender essa aqui e provavelmente tem uma pra cá também, né? Pra esses cantos aqui. Então, primeiro eu vou pra cá...
para essa shrine, então vai ser o próximo ponto. Meu chapéu. E ferrou, né? Porque a gente vai ter que gastar recurso para fazer outra motinha, cara. Tá, duas dessa aqui. Uma dessa. Auto building. Pega o arquinho mais fraquinho. Vamos utilizar aqui essa lâmpada, essa lâmpada, essa lança. Eita. A saída é por onde, mano? Tá bem na nossa frente mesmo. E aqui é o seguinte, mano. Era só isso que era pra pegar, né? Agora a gente praticamente aqui também, rapaziada. A gente tem um set, um dos sets que eu queria, né? Eu vou tentar depois stunar ele pra gente começar a usar esse set. Esse aqui é o do céu. Do crepúsculo. Olha aí. Bem top, né? Depois a gente vê pra tunar ele, então. Primeiro a gente vai... Enquanto a gente vai utilizando esse mesmo. Eu vou mudar um pouco o link aqui. Deixa ele de capuz. Pra cá que a gente tem que ir. Podia ter um baú em cada uma dessas estátuas aqui, né, mano? Caraca, a gente logo enfrentou logo o rei do bagulho, mano. Meu Deus do céu. É... Será que valeu a pena esperar? Digam aí nos comentários, manos. Se valeu ou não a pena esperar eu enfrentar esse bicho aí. Que, meu Deus, esse aí eu passei raiva, cara. Não chegou ao nível daquele dia a gente fazendo para os desafios lá com 500 Linus. Né? Um desafio contra 500 Linus. Aquilo lá sim foi perturbador, mano. Fácil também, eu acho que eu vou. Vou pegar logo esse negócio, que esse aqui tá fácil. Paranananananã. Bagulho meio nada a ver, né? Mas tudo bem. O carrinho aqui é da hora, mano. O desfecho da história do Mestre Koga foi engraçado, né, mano? Mesmo assim, ainda os caras que são... Os caras são são muito fiéis a ele, né, mano? Porque os caras não param de atormentar o Link. E também não abandonaram as bases. Top, achei o bagulho. Até já deixa marcado ali, né? Já vou até preparar a roupinha aqui do bagulho, porque... Ah, é sério, mano, que vai bugar agora, meu parça. Cara, sério, mano. Era só atirar, né? Que ele desbuga. Olha.
Não deu glitch visual, é só fazer isso que ele desbuga, cara. Eu descobri isso aqui na cagada, mano. No desespero. Espero que não bugue os próximos aí, senão vou ter que dar um TP, né? Daí eu vou perder as coisas. Tá, eu marquei aquele lá, né? Puta que pariu, meu irmão. Deixa eu dar um teleporte pra cá de novo e refazer a motinha, mano. Partiu. Vou ter até a lâmpada um pouco diferente, né? Ela bem no bico ali agora, ó. Aquela flor que ilumina, porque a gente toda vez tá andando com a moto bicada pra baixo, então achei melhor, né? Acho que assim ela ilumina melhor. Eu acho que ele tá marcado certo a parada. Vamos procurar aqui, vamos ver se tem todas. Deixa eu ver se queima algum escudo ou alguma arma. Não, mas... Caraca, aqui eu vou ter que colocar as duas peças, né? Não vai ter jeito, não. A gente tá andando no meio da labareda, né, cara? O templo do fogo tá logo ali. Calma aí, cara. Vamos fazer aquela ali primeiro. Marquei um punhado. Marquei essa aqui. Essa aqui não tem nada a ver. Mas essa aqui tem. Espero que não fique bugando, né, mano? Senão... Aí vai ter que reiniciar o... Emulations, né? Switch Pro. Puta, tem uma porra de uma Thaís gigantesca aqui do lado. Vou desviar dela, né? Senão ela vai tentar dar uma bocanhada nervosa dela e fodeu. Buga. Nice. Olha, bem nesse buraco ali que tem a parada. Descendo aqui, com certeza. Beleza, já tá anotado. Vamos pra aquele então. Minha motonha, que é da cor do mato. Às vezes eu sempre me perco, né, mano? Ela dando a sugada, quer ver, ó? Ó, bichão, falei que você, pra vocês que ela já ia querer chegar dando a bocanhada, mano. Vocês não botam fé? Nada, um Talos aqui de novo. Aqui é o famoso todo mundo odeia o Link, né? Essa trilha sonora do Talos é muito boa, né, cara? Meu Deus do céu! Sniper filho da puta, cara! Ah, mano, cadê? Ah, isso tá de brincadeira, velho. Seu arrombado de merda, você quebrou a minha moto, velho. Filho da puta, velho. Caralho, mano. O bicho meteu-lhe a pedrada mesmo sem dó, cara. Como é que enxerga a moto nessa porra desse bagulho todo laranja, cara? Nossa, que palhaçada, né, cara? Arrombado demais, cara. Meu Deus. Ele tá vindo atrás, tá? Porque a musiquinha não parou até agora, que ele tá vindo um galudo atrás. Olha lá. Ó.
Caralho, o Talos meteu-lhe a pedrada mesmo, sem medo, filhão. Toma. Fala um A pra você ver. Caraca, me deu-lhe a lapada mesmo. Aqui é o seguinte agora, mano. Já vou aproveitar que eu tô aqui e vou marcar algumas frenezinhas, tipo aquela ali. Beleza, vamos já fazer essa aqui. Aquele selo deixa marcada. Aquele selo verde pode tirar. Vou meditar e colocar esse aqui. Vou meditar e colocar o verde. E tem essa aqui também, hein? Vou meditar e colocar o rosinha. Essa aqui a gente já pode tirar. Tem uma parada ali do lado que eu já vou pegar pra construir também. Mano, se o Talos chegar aqui, eu vou amassar ele na bordoada, mano. Se esse arrombado vir até aqui, cara, o que ele fez é palhaçada, né? Ah, tá voltando embora esse cuzão. Cara, o motinho tá por aqui não, né? Mano do céu, velho. Esse episódio eu perdi esse veículo hoje, hein, mano. Meteu a bola, a pedrada em nós, cara. Deixa eu botar aqui no bico de novo. Sombrio de Elden. Baguio sinistro. Baguio. Tá, vamos por aqui, pelos cantinhos. Nossa, aquela pedrada do Talos eu não estava esperando, mano. Aquilo ali foi bizarro, cara. Aquilo ali foi bizarro, meu parça. Tinha uma perdida aqui que não tava marcada no bagulho, né? E tem uma mais pra trás ali também, hein? Ah não, essa aqui tava já, né? Rapaz, tem uma aqui também. Tem um bagulho pra fazer aqui também, mas eu vou fazer essas duas aqui e depois a gente finaliza com essas duas aqui, né? É isso? É isso. Cadê a motinha? Vambora, que já, né? Já tá, já tô aqui com mais ou menos, na verdade, 55 minutos de gravação. Exatamente isso. Pra vocês, acho que pelo cortezinho vai ter um pouquinho menos, mas não muito menos do que isso, né? Mano, olha aquilo ali, olha aquele pontinho, cara. Não, aquilo ali é palhaçada, né? Vou mostrar pra vocês, aquilo ali é palhaçada, velho. Não, pera aí. Tem isso aqui, já vamos marcar. Certo? Isso aqui é palhaçada. Olha o tamanho dessa porrinha aí, velho. Na moral. Nossa, quase que eu já caio aqui no meio, já dei um empurrão no bicho.
Olha ali, só um bagulhinho pequeno ali em cima, cara. Nossa, eu ia falar, o Yonobo morreu. Se tem, né? Agora são os outros. Os últimos, na real, né? E a gente já fez essas duas shrines. Partiu, né? Tô vendo uma logo ali. Mano, e depois desse episódio praticamente acabou. Acabou, mano. A nossa aventura aqui nas Deeps. Só vai faltar lá embaixo do castelo de Hyrule. E lá naquele labirinto. E olha o Jinhao passando ali, mano. Nossa, esse jogo é... Mano, esse jogo é lindo demais, cara. Olha isso aqui, cara. Olha isso, mano. Cara, eu vou ficar muito puto. De verdade, rapaziada. Geralmente eu não hypo pra não acontecer nada, mas... Ih, tem um coliseu pra gente fazer aqui. Eu vou ficar muito puto. Isso aqui vai dar algo interessante, né? Eu vou ficar realmente muito puto se esse jogo não ganhar o GOT desse ano, mano. Resident Evil 4 Remake foi maravilhoso. Pra mim, superou o que era então o meu Resident Evil favorito, que era o 4 clássico. Era o meu Resident favorito, né? O Resident Evil 4 Remake superou de todas as formas, principalmente quando vê a DLC da Ada, que mas ficou maravilhoso. E tem série aí no canal completa do jogo e da DLC. Porém, não é possível um remake poder concorrer a GOT, né, mano? É sacanagem isso aí. Mesmo sendo um remake. Ele já ganhou o GOT na versão original dele, né? Foi muito bom também. Spider-Man 2... Eu não vi nada a respeito. Mas eu acho que não ganha não, mano. Por mais que seja um jogo maravilhoso, Spider-Man de PS4 aí, ou Spider-Man Miles Morales, são dois jogos que tem série aqui no canal também, tá? Pra quem quiser dar uma conferida, curtir cada segundo jogar o jogo. Mas eu acho que não tem chão pro Zeldinha aqui não, manos. Aí estão falando daquele Baldur's Gate, acho que é alguma coisa assim. Aí eu já não sei. É um estilo de jogo que eu não curto. Então, pra mim... Por mim, não ganharia. Agora o Zeldinha. Mario Wonder, coitado. A minha mulher... Curtiu pra caralho o jogo. Eu só joguei aquele início de gameplay que eu gravei aqui no canal. Achei bem legal tudo, mas pra mim também não tem chance de ganhar o GOT. Eu espero que o Zeldinha ganhe esse GOT pra gente, manos. Agora eu vou entrar aqui pra ver o que que tem nesse meio aqui, mano. Mas digam aí qual a opinião de vocês, mano. Se eu esqueci de mencionar algum jogo aí. E qual é o favorito de vocês aí pro GOT? O meu? Acho que todo mundo já sabe desde quando esse jogo foi lançado, foi anunciado, né? Pra mim é o Zeldinha Tears of the Kingdom, assim como foi o Breath of the Wild, né, mano? Breathzinho. Até então, é o meu jogo favorito de todos os tempos. Em sequência vem esse aqui, mano.
sequência vem esse jogo aqui. Acho que pareado junto com o Breath, mano. Porque esse jogo aqui tá tão maravilhoso quanto. Com algumas mecânicas novas. Mais focado em história, que eu achei divertidíssimo. Principalmente na parte das fadas do aprimoramento, eu achei bem legal. As quests secundárias se manteram bem top. Bem legais. Então o jogo se agrega em tudo, cara. É maravilhoso esse jogo. E é isso, guys. Ó, acho que eu vou encerrar esse episódio por aqui. No próximo episódio a gente dá uma olhadinha, então, nessa parada aqui, nesse coliseu aqui, mano. O que, que será que vai ter ali? E o que, que será que ganha, né? Fazendo aquele coliseu. Eu fiquei curioso. O próximo episódio já começa já batalhando ali, então. E depois a gente vai atrás, vamos dizer, da máscara. Que era do sábio, né? A máscara do sábio lá, que era da Largatixa. Do Breath of the Wild, né, mano? A máscara do sábio do fogo, então. Porque eu mais ou menos já sei onde tá. Beleza? Vou ficando por aqui então. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder os próximos episódios. Lembrando aí, para quem é membro, tem acesso antecipado aos vídeos. Tem outros benefícios no canal também. Apenas R$2 você já tem acesso a tudo isso, tá? Benefícios e jogos. E os vídeos antecipados. Tem outros valores também caso vocês queiram contribuir financeiramente com o canal. Já digo com antecedência que é de grande ajuda quando vocês fazem isso. E tem também o Valeu Demais no vídeo aí, onde vocês podem comprar o superchat e fazer uns comentários para ficar destacados, no caso, né? E também pode fazer algumas perguntas aí para mim, se vocês quiserem. Sintam-se à vontade. Vou ficando por aqui, então. A gente continua daqui no próximo episódio. Tchau, até o próximo vídeo.